Submarca da Xiaomi lança novo Redmi K20 e K20 Pro com câmera pop-up, chipset Snapdragon 730 e 855. A gente vai comentar um pouco mais sobre essa notícia, sobre esse lançamento da Xiaomi, ok? Mas já larga o vídeo aí, ou larga o vídeo o quê, mano? Larga o like aí, o like maroto, pessoal, porque dá trabalho fazer conteúdo aqui pra internet, pra passar informação pra vocês. Não é fácil não, é gravar, editar, é renderizar, é subir pro YouTube, é criar a imagem, a thumbnail. Então, faz esse favorzinho aí. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Noticiei hoje pela manhã o lançamento do K20, Redmi K20 e Redmi K20 Pro. Ambos os dispositivos aí, muito semelhantes um com o outro, né? Foram lançados um ao lado do outro. Claro que um é mais barato que o outro. Inclusive, a diferença entre um e outro aí está no chipset, né? Enquanto o K20 normal, tradicional, leva o chipset Snapdragon 730, o outro aí, topo de linha, o K20 Pro, leva um processador Snapdragon 855. Tem outras diferenciações, mas a principal diferença entre um e outro aí está num chipset, né? Tem uma diferença também na câmera, né? No sensor da câmera, no sensor principal de câmera. Embora os dois tenham o sensor de 48 megapixels, sensor da Sony. Pois bem, vamos lá comentar um pouco mais sobre esses dois dispositivos, né? Pois bem, pessoal, estou aqui com minha cola, né? Para me localizar sobre as informações do aparelho, né? Eles estão sendo chamados de Flagship Killer 2.0. Eu não sei exatamente o que isso pode significar ou quer significar. Eu não acho que as pessoas vão deixar de chamar o aparelho pelo a marca e modelo, né? Redmi K20, para chamar de Flagship Killer 2.0, né? Até porque tem muitos smartphones aí no mercado com chipset Snapdragon 855, por exemplo, né? E falando de Flagship Killer 2.0, isso pode significar, na verdade, por causa do processador, né? Que é topo de linha, que o aparelho é, sabe? Chamativo. Mas, vamos lá, vamos lá, vamos continuar. Ambos os dispositivos têm display OLED com sensor de pressões digitais debaixo do display. Não foi especificado na fonte da informação se esse sensor biométrico é ultrassônico ou é aquele outro que eu esqueci agora o nome, porque tem um que é mais eficiente que o outro. O do Galaxy S10, por exemplo, é muito eficiente. Do Mi 9 SE, por exemplo, eu não posso dizer o mesmo, porque eu sinto que em alguns momentos aqui ele dá uma falha, né? E em alguns momentos ele até demora de reconhecer o dedo, mas funciona muito bem de forma geral. Pois bem, essas telas aí é de 6,39 polegadas, né? Com a proporção 19,5 no, por 9 e resolução Full HD mais, é claro, com as bordas bem reduzidas ao máximo, né? Porque a câmera frontal, né, tem borda reduzida até no topo aí, até na parte superior do aparelho, porque a câmera frontal não tem ali recorte ou entalhe. A câmera frontal foi movida para o topo do aparelho, né? Agora tem um mecanismo ali, uma câmera pop-up, que sobe ali quando você aciona a câmera, ela sobe ali imediatamente para você capturar fotos. Só na câmera frontal, não é como um Zenfone 5 que a câmera traseira funciona também para a câmera frontal. Isso é um pouquinho diferente. Não foi especificado sobre o sensor de queda desse smartphone, porque esse smartphone com câmera pop-up, câmera de flip, tem que ter um sensorzinho para identificar quando o aparelho cai na sua mão, porque já pensou o aparelho cair no chão com aquele negócio aberto? Vai dar merda com certeza. Pois bem, vamos continuar falando sobre o aparelho. O que é que tem mais informações aqui? Eu falei no início do vídeo que ambos têm. Acho que eu falei no início do vídeo que ambos têm uma câmera principal de 48 megapixels, sensor da Sony, os dois. Só que um é mais inferior que o outro, né? O da versão tradicional tem um sensor mais inferior do que o da versão Pro. Embora no dia a dia, né? Eu acho que vai ser difícil você notar alguma diferença entre um e outro aí. Eu não sei por que existe tantas variações de sensores assim. Mas o bom é que, de forma geral, os dois aparelhos têm configuração de câmera tripla. A câmera principal é essa aí, de 48 megapixels, que eu falei. A câmera secundária, que é ultra-wide, de ângulo aberto, né, para capturar fotos de paisagens, né, com o ângulo mais aberto, é de 13 megapixels. E o terceiro sensor é para fazer uso aí de fotos no modo retrato, até a lente telefoto. A câmera frontal, por sua vez, é de 20 megapixels. Não foi especificado nada, né? Mas provavelmente tem os mesmos recursos aí dos aparelhos atuais da Xiaomi, né? Como o Mi 9. Esses megapixels assim nunca me pressionam, né? Às vezes as empresas colocam um sensor de 20, 34 megapixels na câmera frontal, mas quando você vai ver, né? Quando você captura uma foto, realmente você, poxa, essa câmera aqui não é nem. Chega nem aos pés do iPhone, né? Que do iPhone tem o quê? 8 megapixels. Então por aí você já tira que não
quer dizer nada essa questão de quantidade de megapixels. Agora, com relação à bateria, também tem outra diferença, né, que eu nem me lembrei, estou passando agora para vocês. Ambos têm uma bateria de 4.000 mAh. Só que tem uma diferenciação no adaptador que vem dentro da caixa, né? A versão Pro vem com um adaptador de 27 watts. Já a versão tradicional vem com um adaptador de apenas 18 watts. Mas ambos aí conseguem recarregar rapidamente aí com a tecnologia 3.0 da Qualcomm. Claro, não pode faltar, ambos os dispositivos também rodam a MIUI 10, provavelmente na versão 10.2 ou 10.3, já incluindo aqueles recursos que alguns aparelhos ainda não têm, que é o modo escuro nativamente, o modo noturno nas câmeras. Então, é a MIUI 10 baseada no Android 9.0. Claro que esses dispositivos receberão a próxima grande atualização do sistema operacional aí, né? A MIUI 11, quem sabe, baseada no Android 10. E falando de software, ele vem com um recurso interessante, que é chamado Game Turbo 2.0, que aloca recursos de jogos, né? Aquelas funcionalidades para aquela galera que gosta muito de jogos, que facilita, né? Tipo, desativa as notificações ou coisa do tipo. Mas tem muito mais recursos, como, por exemplo, é implementado também um comutador inteligente de Wi-Fi para redes 4G. Isso fornece, né, conectividade suave e sem atraso, né? Esses jogos que usam muita internet hoje, jogos online, essa funcionalidade é exatamente para isso aí, né? Para não deixar a internet cair, tá? Deixar a internet bem equilibrada ali. Preços e disponibilidade. Ainda é cedo para a gente falar sobre esse assunto, até porque o aparelho acabou de ser lançado. A gente não sabe se vai chegar aqui no Brasil. Provavelmente vai chegar aqui no Brasil, mesmo que não seja oficialmente pela ADL/Xiaomi. Mas ambos os dispositivos vão custar aí por ser a versão mais em conta, né? Que é de 6 GB com 64 GB de armazenamento. Vai custar cerca de $360 aproximadamente. Pouco menos de R$2.000 se chegar aqui no Brasil, né? Ou vai chegar aí batendo R$2.000 na versão mais econômica, né? Que é de 64 GB de armazenamento. Só que a versão tradicional tem apenas duas versões, né? A de 64 e a de 128 GB de armazenamento. Já a versão Pro tem o quê? Tem uma versão de 64 GB, outra de 128, outra com 8 GB de memória RAM com 128 GB de armazenamento e outra com 8 GB de memória RAM com 256 GB de armazenamento. Ok? Então, esse é o dispositivo que a Xiaomi lançou recentemente, né? Claro que a gente vai ver mais detalhes posteriormente. Eu espero que tenha a oportunidade de pegar esse aparelho. Eu quero muito testar os iPhone 6, porque eu achei espetacular essa ideia de utilizar a câmera traseira como a câmera frontal. Já no K20 aí é um pouco diferente, né? Essa câmera pop-up, assim como o OnePlus 7, que foi lançado recentemente, também tem uma câmera pop-up, só que a câmera frontal, a câmera traseira continua no seu lugar, só apenas essa câmera pop-up aí, esse mecanismo aí que se levanta para utilizar a câmera frontal apenas. Eu acho que a experiência não chega nem perto da do Zenfone 6. Eu acho que muitas empresas vão começar a imitar essa ideia do Zenfone aí, né? Vamos esperar para ver o que é que vai acontecer. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.